Fala rapaziada, Balcão de FM da Zero iniciando mais um videozinho no canal. Eita bitolador, se liga. Rapaziada, esse vai ser o vídeo. Galera, muita gente me pedindo aí pra colocar um caminhão realmente da Terra Bocão, né? Uma ação pra vocês. E galera, como muita gente aí sabe, eu tinha um... trabalhava aqui, já tinha 11 anos. Tanto que na época eu parei de viajar por causa disso. Eu tinha uma rota aqui de venda atacada de supermercado. Bora botar uma pra vocês. Ô meu Deus! Fecha esse vídeo aqui. Não, vou fechar não, vocês têm que estar escutando o blá. E aí, rapaziada? Depois de 11 anos, o trampo acabou. É igual eu sempre falo, nada é pra sempre. Você tem que aproveitar o momento das oportunidades que aparecem pra você e curtir aquele momento ali, trampar naquele momento, porque nada é pra sempre e ninguém é insubstituível na sua vida. Às vezes o cara pede um serviço que é contrariado, mas às vezes é Deus planejando um novo propósito na vida dele. E depende dele saber agradecer aquele momento que ele viveu naquele certo tipo de coisa que Deus... Às vezes pode ser dificuldade em duas semanas para testar cada pessoa. É o que eu sempre falo. E aí, se a pessoa saber abraçar essas oportunidades que Deus dá aí, fecham portas, mas abrem muito mais portas do que fecham, dependendo da pessoa, se a ligação com Deus dela é forte. Às vezes é testamento, eu sempre falo, né, rapaziada? E aí, depois de 11 anos que eu trabalhava aqui, até na época eu parei de viajar, realmente por causa disso, aí eu fiquei revezando os meninos, né, na época de 2018 pra cá, realmente eu fui parando de viajar, que eu sempre, tipo assim, eu tinha parado de viajar em 2016, aí eu sempre ia umas duas viagens no mês pros meninos revezar. Eu ia na VM, ou ia no 320, ou ia no patinete, né? E quando a gente comprou a carreta em 2018, 19, né? Até na época do Covid, eu realmente fui parando de viajar, né? Fui poucas vezes no Nordeste, que era a nossa rota aí, que é da Verdura, Fortaleza. E aí, galera, 11 anos mexendo com o mesmo trampo, fechou as portas, mas Deus tá só abrindo novas portas aí. É, tanto que agora nós estamos... tentando realmente crescer aí até Bocão, né? Comprei o caminhão pro Gustavinho, com o caixa que eu tinha no outro trampo. É, vendi minha Dodge Ram, comprei esse caminhão amarelo aqui pra me dar uma viadinha no mês por enquanto. Mas futuramente tem bom tempo pra trabalhar mesmo, mas por enquanto esse ano não. Esse ano eu vou dar uma viadinha ou outra. As lonas chegou, eu não tinha lona, comprei as lonas com o Lucas lá de Santa Juliana. Lucas Rápido Verdura, fortaleceu nós aí num precinho bom. Esse ano por enquanto eu vou dar as carradinhas aí. Batata, cebola, esse trem aí, pra desestressar, né? E rapaziada, então Deus fechou, foi fechado algumas portas, não foi Deus, e Deus abençoou novas portas pra gente aí. E tô sabendo aproveitar esse momento, igual eu falo pra vocês, nada é pra sempre. Então, a Fordinha trabalhava aqui na região de fazer essas entregas, dessas coisas. Porém, como aconteceu isso, acabou perdendo o serviço, né, dela. Esse galera até sabe aí, o Teta trabalhava com a gente, e aí o Teta foi procurando, eu não mandei ele embora, ele tava esperando abrir a oportunidade de outro serviço pra ele. Ele não tinha carteira de caminhão e andava na Fordinha aí, mas agora ele tirou e tá trabalhando num caminhão aí. E, se eu não me engano, ele tá trabalhando num Constellation 2450 no quarto eixo. Se eu não me engano, não tenho certeza, galera. E rapaziada, então a Fordinha tá parada. O meu sonho real era colocar uma prancha nela, até pra entregar os carros da ações, meus carros de manobra pra me levar, além de ficar mexendo com a carretinha. Inclusive agora eu não tenho carro, né? Pequeno, só tem igual o Chevette, tá lá em Goiânia tentando arrumar o documento lá, que dá uma agarradinha em metro, essas coisas. E o meu sonho era colocar uma plataforma nela. Porém, agora eu não posso, porque aquele caminhãozinho, nó, pra quem gosta de caminhão ou tem um sonho de ter um 3 quartos daquele lá, aquele lá é o caminhão. Não é porque é minha não, mas é difícil arrumar um caminhãozinho novo igual aquele. Caminhãozinho tem metro, ar-condicionado, caminhão é completinho, todo forrado dentro, rodinha de alumínio, tanque de alumínio, entendeu? O caminhãozinho tem 170 mil quilômetros mais ou menos, mas é caminhãozinho igual o
o primeiro dono dele, eu sou o segundo dono, era de um amigo meu, e só ia em Belo Horizonte, perto do governador lá da Jardim até Belo Horizonte, e buscava trem pro supermercado dele, então só andava mais é vazio. Ia vazio e voltava carregado pro supermercado dele. E depois começou a trabalhar com nós aqui, a galera sabe aí, eu comprei ela com 150 mil quilômetros e a gente rodou muitos quilômetros até para ir em evento, né? Foi em São Paulo, foi lá no Sul, nele agora, vários eventos aí que a gente foi. E aí meu sonho era colocar uma plataforma nela. Porém, agora como eu falei para vocês, eu não posso, eu comprei uma carreta, tem muito tempo, na guerra, tem que buscar essa carreta lá no Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, na fábrica da guerra. E aí, galera, tem que pegar outro cavalo para trabalhar nessa carreta, entendeu? Eu preciso de outro cavalo para trabalhar nessa carreta aí. Então, vou ter que abrir mão da Fordinha. Tive que abrir mão de muitas coisas. Fiz o 113, tô devendo um restinho desse caminhão aqui, ainda tô acabando de pagar. Então, levantei o dinheiro do 113, paguei isso aqui, a carretinha. Então, ainda falta uma beiradinha. Com o dinheiro da Fordinha, eu vou levantar o ágio para comprar um caminhão aí. Então, é isso aí. Às vezes é igual eu falo, às vezes tem que abrir mão de algumas coisas para. Por causa do futuro. Futuro, né? E bora, né, galera? Então, fico também triste falar isso, mas vou colocar ela pro pessoal aí, porque eu realmente preciso. E outra, galera, tipo assim, muita gente quer participar das ações, eu não gosto de fazer ação de dinheiro, por quê? Você faz o Pix ali, o pessoal não vê entrega nem nada e fica meio duvidoso. O que que eu vou fazer agora? Vou colocar a Fordinha ou 100 mil. Tem muita gente aí, 100 mil vai fazer muita diferença na vida deles. Então, vou colocar a Fordinha ou 100 mil no Pix. Se a pessoa precisar dos 100 mil e quiser escolher os 100 mil, lógico que eu escolheria o caminhãozinho. Mas se a pessoa ver que realmente ela precisa de 100 mil, quiser escolher o 100 mil, tem opção, ou caminhãozinho ou 100k no Pix, né? E quiser o 100k no Pix, transferência na hora, mas se quiser o caminhãozinho, a gente programa pra levar pra vocês. Aí depende de quem ganhar e qual escolha vai ter. Show, galera, vou mostrar o caminhãozinho pra vocês tudo ali, mas a galera tá cansada de saber, não tem o que falar daquele caminhãozinho. Então é isso aí, galera, vou abrir mão de um caminhãozinho da TR Bocão, um sonhozinho que é nosso, caminhão, Fordinha ou 100k no Pix pra vocês. Vou mostrar ela pra vocês agora, tamo junto. Eita, dizer. Aí, rapaziada, é no último grau aqui antes de fazer o videozinho, tá solto, estava indo também depressivo. Hã? Tá com fome? Acho que você tá emburrado? Ó, vou ali no Aguinaldo das Pamonhas comprar um Mi pra você, ué. Ele tá emburrado porque tá com fome, ó. Hã? Ó, o cara passou de frente a Venui ali, ó. Não, nem lembrei disso mais, não. Aí, aí, galera, a interna do caminhãozinho. Sonzinho. É. Buzina. E deleta ar-condicionado. Baú todo polido. Rodinha de alumínio. Chama. Lameirão. E baú dela, galera, quando eu comprei, era só de madeirite por dentro. E eu mandei colocar a chapa, né? Chapeada agora pra rodar a paleteira. Se liga, todos os pneuzinhos ressolados. Ó, botou. Aí o carrinho, ó. Ferruginha da Engediz, ó. Tava trabalhando com o Fábio da Engediz. Pra chipar. Aí, ó. Pô, seguidor nosso aí tem desconto, hein? É? E aí, que sabe? O que você tem que falar? Hã? Não, moça, anima. Você vai ficar emburrado por causa de comida? Ah, não, você já fez tanta coisa que não deu certo. Calma. Aí, ó. Tá vendo? Quer comer uma pistola? No pau? Bora, que cena. E aí, rapaziada, a Fordinha é chipada, viu? Brava. Hã? Produções em G-Diesel. DNA em G-Diesel, não é não? Aí, ó. Ferrojinha tá trabalhando com o Fábio aí de G-Diz, galera. O Fábio é pressão, tá dando conta do serviço. Não, e a mulher não tá dando conta, deixando ele viajar direto, não. Hã? Tá, não. Só um BBB-19. O Ferrojinha tá fazendo a programação. Ferrojinha era chofé, galera. Das antigas. Pode ir lá, moço, vira lá. Você é doido, você vai sujar o pneu do caminhão aqui, você é doido? Nós chegar lá, o Gustavo já não tá muito bom com nós. Eu tô emburrado. Tu é doido, emburrado que eu não trouxe um pão de queijo pra ele. Aí, agora você pode virar aqui, ó. Hã?
Entendeu? Isso. É os guri. Dá pra engatar a ré? Você engatou uma ré voltando, como diz o caminhão? Uma ré pra trás? Ó, pó. É novinho ou não é? É. Olha aí. Se tiver um mais novo, me liga da moto. Novinho. Novinho, novinho. É. E o ar dela trinca, viu? É, mano. Tá aberto, né, mano? É os guri. Bora lá então, né? Quer? Tem que tentar dirigir. Já foi, moço. É o quê? Hã? Dizer que tem que pensar direitinho, hein? Se bota ou não bota. Já foi, já gravei o vídeo, só. Felizmente, de vez em quando, a gente tem que abrir mão de algumas coisas. É, agora eu falo. Pra outras melhorzinho. Eu acho que momento de felicidade com ela já tive. Agora é a hora dela fazer outra pessoa feliz. É os guri, ó. Tem o que fazer. Hã? Não vai chorar não, meu menino. Olha ali quem tá ali. Ah, não vai? Eu vou. Ah, você vai chorar. Olha quem tá aí, galera. Ai, ai, 5 meses já esse caminhão com a frente desmanchada. Tu é doido. Tirar aquele adesivo ali, ó. Ah, meu Deus. Aí, galera, 113 foi pra Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Tem que falar que é Mato Grosso do Sul. 113 foi pra Campo Grande, Mato Grosso do Sul, galera. O Irino fecha o caminhão, só. Pra me entregar lá, hein. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Camerão novo. Para-chocada. É doido, né? Na hora que eu vejo esse para-choque, até eu estranho, pé de mate chão. Olha. É? Chama na catraca. Bora, né? Rapaziada, tá isso aí. Link liberado na descrição do vídeo. Fordinha ou 100 mil pra vocês. É isso mesmo. Muita gente aí fala, ah, num caminhão desse não vai fazer diferença na minha vida. Mas um dinheiro vai. Não gosto de colocar dinheiro porque eu gosto de fazer entrega, né? Pra salvar, pra dar credibilidade, pra salvar que realmente é de verdade, né? Vou colocar o Pix. Se a fordinha sobrar, eu coloco uma prancha nela. Vendo o baú, põe um baú à venda e financio uma pranchinha. Mas se ela for embora, que faça a pessoa feliz. A pessoa que tem direito de escolher. Tá, então. Fordinha ou 100K, boa sorte pra geral que tá participando. Bora se jogar, hein? Bora acabar de ajeitar o patinete. Pai do céu, abençoe cada um que tenha visto o videozinho. Deixa seu like, curte, compartilha. Encaminha pra algum amigo que você acha que um caminhão daquele ali ou 100 mil vai fazer diferença na vida dele. E pra você que assistiu o videozinho até o final, deixa aqui o nome da sua cidade nos comentários pra onde que a Fordinha ou 100K vai. Falou? Boa sorte. Tamo junto. Até o próximo vídeo.